165. Oh, não temas tua esposa de Jesus, com justiça ele te confirmará. O lugar da tua tenda e habitações, o Senhor ampliará. Toda arma contra ti prosperar não poderá, quando o inimigo contra ti se levantar. Cristo te defenderá. Toda arma preparada contra ti que combate, mas jamais te vencerá. Pois o Santo de Israel, deste mundo encanador, mas ali eternamente gozarás com Jesus o vencedor. Toda arma contra ti prosperar não poderá, quando contra ti se levantar, Cristo te defenderá. Toda arma contra ti